O Booking, para mim, ele é um suporte didático, na realidade, né? A prática das almas, para mim, ela vem acentuar, né? E ajuda a entender a prática sem almas. Porque, pela intermediária da alma, a gente vai começar a pôr as noções de distância, né? De postura e, principalmente, de perigo. Então, a partir do momento que a gente tem essa noção do perigo, a gente fica mais atento. Ok? A alma, ela representa em si mesmo a razão que vai gerar tal movimento, tal resposta. Então, ela vai desencadear em nós tudo o que a gente tem como princípio que são completamente integrados na gente. Né? A visão, a intenção, a integridade, a concentração, a adaptabilidade. Então, tudo isso, a alma vem realmente completamente multiplicar, ampliar essa... esses princípios. A partir é muito mais fácil depois, na hora que a gente faz somente o trabalho em Aiki, é muito mais fácil depois de explicar, porque já está sendo bem óbvio, né? Então, para mim, a parte da alma, ele é um suporte didático, né? Não tenho assim a intenção, também não acho como professor, que sente assim, a intenção de fazer a gente praticante assim extremamente aguçado de um pouquinho, porque, bom, afinal, nossa estrutura principal é o trabalho de Aiki, não é Iaidu, não é Kenjutsu, né? Então, é a possibilidade de melhorar a compreensão da prática. Bem. Que o caixa é contigo. É, o caixa é... Não sei.